te mudar. Cabeça pra cima. Olá, queridos. Está no ar mais um programa Cabeça pra Cima. Muito bom, sempre. Sempre muito bom poder estar com você e conversar aqui, né, sobre os nossos temas que nos ajudam a ter uma vida melhor, a refletir e a efetivamente ganhar qualidade de vida. Muitíssimo obrigada pela sua participação conosco em todas as nossas mídias sociais, mandando feedback para a gente, isso nos alimenta e faz toda a diferença. Uma provocação para você, você já agradeceu hoje, agradeceu pela sua vida, pelas coisas boas, pelas aquelas não tão boas que têm acontecido com você? Só para lembrar, tá? Essas coisas não tão boas, elas também nos fortalecem, elas nos ajudam a criar musculatura, não é mesmo? Que o Senhor abençoe e guarde cada um de vocês, que vocês continuem sendo abençoados e alcançados pelo amor de Jesus, especialmente através da nossa programação aqui da Rede Boas Novas de televisão e do Cabeça para Cima. Tá vendo, querido semeador de Boas Novas, o que você faz, como você participa, a sua semeadura faz com que a bênção chegue a um número enorme de pessoas que se sentem abençoadas. Você é parte dessa história. Por isso, nós agradecemos pela sua vida, nós agradecemos pela sua oração, agradecemos pela sua contribuição, que o Senhor usa poderosamente, porque Ele conhece o teu coração e Ele sabe que você está cumprindo, sendo obediente àquilo que Ele diz, né? Vão por todo mundo. E falem do amor de Jesus, apresentem Jesus a todas as pessoas. E é isso que a gente faz aqui no Cabeça para Cima, que coisa boa. Gente, no programa de hoje a gente vai falar sobre saúde. Você, por exemplo, você tem se sentido assim, cansado o tempo todo, muita dificuldade para sair da cama de manhã cedo, sem ânimo para enfrentar o seu dia a dia? Quero te dizer uma coisa, esses são alguns dos sintomas da chamada fadiga adrenal, uma doença que tem sido muito confundida com a questão da depressão. E a gente precisa ter bastante cuidado, porque ela tem um tratamento específico. E é sobre fadiga adrenal que a gente vai conversar no programa de hoje. Começamos com o nosso informativo. A fadiga adrenal é um distúrbio que pode se manifestar após períodos prolongados de estresse físico ou mental, trabalho em excesso, muitas vezes sem férias ou mesmo durante elas. Ou seja, mesmo em momentos de descanso, o indivíduo perde a capacidade de relaxar. Se você tem se sentido extremamente cansado ultimamente, talvez esteja com esse problema. Isso ocorre devido ao mau funcionamento da glândula suprarrenal. Cerca de 80% da população mundial pode ter essa doença em algum momento de sua vida. A fadiga adrenal pode prejudicá-lo quando você está fazendo tarefas domésticas ou no seu trabalho. No entanto, a boa notícia é que o problema tem fácil resolução. O passo mais importante é o diagnóstico correto, o que começa com o reconhecimento de sintomas que você possa ter. Tá vendo só? Fadiga adrenal, de repente você está alcançado por esse problema e não tem se dado conta. De repente você está cuidando aí de uma depressão e o problema não é exatamente esse. Sabe, eu nunca tinha ouvido falar nesse problema, nessa doença. Então achei super legal a gente poder convidar os nossos especialistas para conversar com a gente, trazer informações sobre a fadiga adrenal. E é por isso que a gente tem o prazer de receber aqui no estúdio hoje querido doutor Álvaro Afonso, endocrinologista aqui com a gente. Um prazer enorme ter você de volta aqui, doutor. Prazer meu, uma gratidão enorme pela oportunidade, porque no decorrer do programa vocês vão ver que isso é uma epidemia. E não é uma epidemia só aqui no Brasil, não. Durante muitos anos eu fiquei dando murro em ponta de faca, tentando provar que isso existe, isso é uma das causas maiores das doenças inflamatórias. Finalmente, em 2017, depois de atender dezenas, centenas até agora, atendo praticamente 20 por dia para tratar isso, ficou provado. E agora, de fora para dentro, ou seja, fora do Brasil para cá, já está mais do que fundamentado todas as evidências sobre fadiga adrenal que a gente vai expor aqui, que é uma epidemia. Mas só para você ter uma ideia. 80% da população mundial. Só para você ter uma ideia. Há 15 anos atrás, eles fizeram uma pesquisa com os jogadores de futebol que
disputam lá a Liga dos Campeões. E ficaram, há uns 15 anos atrás, que 48% deles estavam sofrendo de depressão, entre aspas. E agora foi refeita a pesquisa, esses jogadores milionários, agora inclusive Felipe Coutinho, 60% deles tem que fazer um tratamento que é confundido com depressão e é confundido com outras doenças que a gente vai explicar. E eu aqui nesse programa eu já vinha falando sobre isso, até um dia você disse que eu estava desanimado, não acreditava que eu estava desanimado, mas eu, depois que a gente confirmou aqui no Brasil, agora vem as evidências externas. Então, em 2018, vocês prestem atenção, que só vai se falar nisso. E você, eu vou te dar uma notícia que você falou que não sabia, você é uma das maiores especialistas em apoiar o tratamento. Aí você vai ver por quê. Por que você é a maior especialista em apoiar o tratamento. É, né? Bacana, então. Agora eu fiquei mais curiosa ainda, né? Eu acho que vale ressaltar, doutor Álvaro, e eu vinha pensando nisso hoje, vindo para cá, porque lá atrás o senhor vinha sempre falando assim sobre a questão do sono, as grandes descobertas da importância do sono, e daqui a pouco esse negócio virou uma história. E da inflamação, né? Até o apelido doutor inflamação. É verdade. Né? E hoje a gente tem visto e muito se tem falado sobre essa questão da importância do sono. Então é muito legal a gente poder trazer questões. Agora você imagina se os jogadores, esses super-homens, né? Porque eles ficam sob pressão constante de desempenho. Se eles sofrem da fadiga adrenal, imagina um cara que recebe o salário no dia 5 e no dia 6 já está no cheque especial. Imagina aquela galera que não recebe, né, o 13º do ano passado. Pior ou recebe em fatia, né? Ou recebe em fatia, como é que fica, né? E aí você imagina, hein? É isso mesmo. Mas, gente, olha, quero apresentar para vocês também a doutora Kátia Buscatti, ela que é nutricionista, está aqui com a gente hoje. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Eu agradeço muito o convite também. E é exatamente o que o doutor Álvaro estava falando. Nós temos uma epidemia de fadiga adrenal e quem atende em consultório tem visto bastante casos de pessoas que chegam ao consultório e quando você faz uma anamnese, faz uma entrevista com a pessoa, você percebe vários pontos ali que a gente precisa tratar e muito relacionado ao sono ou à insônia, né? Que não conseguem dormir bem e também a deficiências nutricionais. Pois é, essa questão de deficiência nutricional é um negócio super importante, né? Porque a gente, às vezes, entra numa roda viva, não cuida o suficiente da alimentação e perde um pouco ou esquece da importância, né, da nutrição, que a alimentação ela não vem só para matar fome. Ela não pode ser só para matar a fome da gente, né? Ela tem que ser para alimentar, para nutrir o nosso corpo. Ele depende totalmente. Nosso organismo, de um modo geral, depende totalmente dessa questão da alimentação, né? Sei que vocês já falaram aí, né, novidade, a fadiga adrenal é até uma epidemia mundial. Mas, assim, por que que se demora tanto para, muitas vezes, identificar uma questão, só se percebe quando ela já se torna uma epidemia? É uma novidade a fadiga adrenal? Não é novidade. O que eu já até, aqui no seu programa mesmo, eu falei que eu estava muito decepcionado, muito triste com a percepção dos responsáveis pela saúde aqui no Brasil, inclusive os professores universitários. Durante muitos anos, a gente tentava, nos congressos, falar sobre isso, mas a gente sofria pressão, a gente sofria até mesmo ameaças. Fora aqueles assédios morais de dizer que você não era médico, que você não é endocrinologista, que você não é normal, botar apelido, essas coisas todas. Então, existia uma série de interesses que agora não tem como. Eu vou explicar aqui o seguinte. O que é a fadiga adrenal? Nós temos duas glândulas em cima dos rins. Mas elas têm, assim, uma casca e têm um miolo. E nós temos um sensor no cérebro para qualquer tipo de ameaça. Seja ela espiritual, seja ela emocional, seja ela física, seja ela social, enfim, seja ela até biológica mesmo, no caso de atleta. Então, vamos pegar o jogador de futebol europeu. Ele tem uma cobrança, que é invisível, de desempenho.
porque ele foi vendido por 564 milhões de euros. Então, essa percepção é quântica, ela é invisível. Mas ela vai acessar o alarme que vai disparar essas suprarrenais em cima dos rins. Uhum. Então, a casquinha dela produz 48 hormônios. Nós temos que explicar isso para vocês entenderem por que está todo mundo doente, por que tem tanta farmácia. E por que posto de gasolina está virando farmácia, que era uma coisa que eu ficava de olho. Por que posto de gasolina está virando farmácia? Então, na casca, são 48 hormônios, 48. Uau. E no miolo, um hormônio que todo mundo conhece, que é a adrenalina. Então, para que serve a adrenalina? Ela serve para você lutar e fugir. Só que quando esse sensor ele é ativado igual ele era ativado se eu encontrasse um urso, se eu encontrasse a fome, se eu encontrasse a falta de calor, né? Porque frio não existe, existe falta de calor. Então, se eu encontrasse a falta de calor, a falta de alimento, e hoje ele é acessado toda hora, até pelos meios de comunicações, é porque existe uma programação que cola lá em cima do cérebro para as pessoas sentirem medo, né? Que também não existe. Medo não existe, eu nunca vi medo na minha vida. Eu vejo um apego a alguma coisa. Por exemplo, o cara recebe dia 5, dia 7 ele não tem dinheiro e ele já está no cheque especial. Uhum. Então, ele tem apego a pagar as contas dele, tem apego a não tem apego não, só tem necessidade de pagar. Tem apego, né? Porque depois você vai ver o tratamento. Né? E também ele tem apego aos valores dele, tem apego à família, aos filhos e tal. E o que é que acontece? Dispara um sensor que vai ativar essa suprarrenal. Uhum. Aí vai ativar excesso de adrenalina, como se ele estivesse sendo perseguido por um tigre, como se ele estivesse perseguido por um predador, que é a tal da sensação de segurança, ou sensação de potência. Então, a suprarrenal é ativada coisas invisíveis, coisas objetivas, coisas emocionais, a interpretação da agressão no valor, e física, né? Porque também, como eu, tem que trabalhar 13 horas por dia. Claro, claro. Coisas imaginárias também, elas podem. Não é aquilo que a gente... Acha que elas também podem influenciar então nesse processo. Então, ela é suprarrenal, ela é lutar e fugir, não é para ficar direto. Nada. Sim, as pessoas estão vivendo num mundo de violência. Eu sempre falo dessa questão da violência, né? O medo que o Dr. Álvaro tá colocando tem a ver com a violência que elas vivem no dia a dia. Eu falo muito sobre qualidade de vida com meus pacientes e falo assim, para de assistir jornal de manhã cedo, com notícias às vezes que deixam a pessoa já começando o dia muito mais tensas, né? E desencadeia uma série de problemas, porque tem um momento que ela realmente precisa estar atenta à falta do dinheiro, está atento à violência, está atento a filhos adolescentes em casa que já querem ir para a rua. Isso tudo vai gerando falta de qualidade de vida. Uhum. Nisso está inserido também a questão da alimentação. As pessoas não têm tempo, né? Não conseguem se alimentar de forma adequada e muitos nutrientes que são importantes para o mecanismo desse funcionamento correto do organismo começam a ficar deficientes. Uhum. E aí vem disparado aí, então, uma série de problemas no funcionamento, no metabolismo, levando as pessoas a um processo inflamatório do corpo, né? A obesidade, que é um problema gravíssimo aí acontecendo na nossa sociedade, que a gente tem que combater. E é verdade, né? Quer dizer, até a questão do ritmo de vida atual, essa questão das tensões do país, do mundo como um todo, muitas vezes geram uma pressão que ela vem de fora, mas ela também vem de dentro, né? A gente começa a ter medo de tudo, começa a ter medo de sair de casa, começa a ficar preocupado com os familiares, né? E daqui a pouco parece que você está acuado, né? Parece que você está acuado e sem muita possibilidade de prosseguir na vida. E isso vai te aprisionando de certa forma, né? Aprisionando a você mesmo, aprisionando a vida. E a gente fica com essa sensação da depressão. E vocês estão dizendo, atenção,
isso pode, isso nem sempre a depressão sempre tem uma outra questão. Eu sei que o senhor quer falar, mas eu preciso ir para o intervalo. Então, eu vou para o intervalo e eu volto aí com o seu comentário para a gente poder entrar no mérito, entender um pouco mais desses sintomas todos da fadiga adrenal, para que as pessoas possam se perceber, né? E até começar a identificar e com seus próprios médicos, etc., prestar atenção nessa doença, porque é alarmante, né? É alarmante. Que já seja uma epidemia, 80% da população mundial afetada por esse problema, claro que a gente tem que prestar atenção nele, de verdade. Vamos no intervalo. Cabeça pra cima. Ó, se você chegou agora aí com a gente, nós estamos falando aqui sobre a fadiga adrenal, uma doença absolutamente comum nos nossos dias, mas que tem sido muito confundida com o estresse, né? Com a depressão. E só que a gente tem que prestar atenção, porque ela merece cuidados específicos, né? Cuidados bastante específicos. Diga, doutor Álvaro. Tá, vamos pegar o finalzinho que você falou, que a pessoa ficava numa prisão. Se sente a maioria dos pacientes que eu atendo são de fadiga adrenal agora, né? Maioria absoluta, porque eu estou batendo nessa tecla há muito tempo. E a maioria médicos, e principalmente os médicos que sofrem mais disso, e cuidadores, porque eles negam a percepção do problema. Aí você falou em uma prisão, aí eu vou explicar a química hormonal. Então, quando você dispara aquele sensor de luta e fuga, aí fica adrenalina, os 48 hormônios, que na realidade são 50, né? Mas os principais são adrenalina no meio e cortisol lá em cima. Então, quando o cortisol sobe e a adrenalina sobe, é para você fugir do predador. Uhum. Só que o predador, nas sociedades modernas, ele é quântico, ele é invisível. O predador são memórias que você tem lá no sistema emocional. Uhum. Como, por exemplo, os agentes da segurança, eles não falam em medo, eles falam da percepção de segurança. É verdade. Então, se você tem uma percepção de insegurança ou uma percepção de impotência o tempo todo, principalmente se você estiver assistindo noticiário repetido, você começa a sofrer um sequestro. O cortisol e a adrenalina alto, no início, eles fazem o que se chamava de síndrome de Estocolmo, que a pessoa se apaixonava pelo próprio sequestrador. Uhum. Então, eles começam a viver a síndrome de Estocolmo. Eles começam a gerar mais estresse, assistindo só porcaria. Fica dificílimo você dizer que tem solução. Fica dificílimo você dizer que tem tratamento, porque eles nem acreditam que tem tratamento. A gente fica sem ver luz no fim do túnel, né? Se o sistema de saúde voltado para a doença diz que aquilo não existe, como eles negaram o tempo todo, diz que aquilo, eles usam um mantra que chama assim, não é científico. Esse é o mantra, por isso, 14 anos esperando esse momento aqui. Agora não tem mais ver esse mantra, né? Porque só se fala nisso no mundo inteiro. Então, o que acontece? Você com cortisol alto, você vai gerar uma vontade de você comer coisas açucaradas, você vai ter uma vontade enorme de comer açúcar com gordura, você vai ter uma vontade enorme de usar cafeína, de usar psicoestimulante, que álcool, vão piorar, né? O cortisol. Como isso fica crônico, a gente via batendo na tecla que o cortisol já não estava nem sendo produzido. E o cortisol, junto com a insulina, ele modula a saúde. Então, alto a insulina, o cortisol baixo, a testosterona baixíssima, que é outra coisa que eu vou explicar que escondiu da gente, é a testosterona baixíssima e um hormônio chamado leptina, que tem a ver com o sono, que está incluído, é o que é responsável por essas barrigas que o pessoal fica dizendo que é barriga de chope. Aliás, isso é em homem e mulher. Não é barriga de chope, não. Não é barriga de pizza, é barriga de fadiga adrenal não diagnosticada e não tratada. Porque é difícil você explicar isso. E é difícil tratar porque você só vai reconhecer uma coisa que você conhece. Se os médicos dizem que não existe e o paciente não consegue ter uma explicação, por isso você é tão importante, eles não vão tratar. Aí eles vão continuar com diabetes, com câncer, com tireoidite Hashimoto, com fígado gorduroso, com hipertensão, tratando colesterol, quando o problema é açúcar, não é colesterol. Colesterol é um dos hormônios da suprarrenal. Um dos hormônios da suprarrenal.
Quando o senhor fala aí nessa questão dos hormônios todos, né, a gente fica pensando assim, caramba, quer dizer, você tem lá hormônios baixos, testosterona, você, né, todos os hormônios que o senhor vai falando, a gente fica pensando assim, bom, primeiro, essa coisa, né, ai, não tem vontade de sair, não tem vontade de namorar, não tem vontade de nada, não tem vontade de se divertir, fica sem ânimo, né, fica paralisado, e aí você faz o quê? Você começa a comer coisa, ah, não, mas isso me dá prazer, começa a comer o doce, a massa, o isso e aquilo, e aí não faz exercício, porque não tem ânimo para fazer exercício, e olha, isso acaba... Tem progesterona, uhum. Não tem progesterona, uhum, para dormir, uhum, não tem DHEA para formar músculo, para queimar gordura, para não ter câncer. Uhum. Aí não tem o próprio cortisol para desinflamar, uhum, a inflamação fica crônica. Uhum. Aí o fígado fica gorduroso, porque já tem resistência à insulina. Uhum. E a coisa que escondia da gente, tanto em homem como mulher, é a baixa de um hormônio chamado testosterona. Fora um mineral que está faltando na população e ninguém diz, que é o cromo. Cromo. E sem cromo, todo mundo vai ter resistência à insulina. Uhum. E tem mais coisas. Né? Complicado, né? Eu achei que você ia falar também no magnésio aí. Não, a falta são vários minerais. Falta o zinco, falta o magnésio, falta o selênio, falta o lítio. Por isso nós somos o país mais violento do mundo, uhum, que o nosso solo não tem lítio. Uhum. Uhum. E você não vê ninguém repondo lítio. E resultado, tudo isso poderia ser evitado se as pessoas tivessem acesso à informação correta para lutar por elas. E uma alimentação mais bacana, exatamente, né? Porque na alimentação você consegue ir adquirindo todos esses... Exatamente, o que eu ia colocar porque eu trabalho muito com a prevenção. Uhum. Então você pegar um diagnóstico de um paciente que vem encaminhado com esse quadro de ganho de peso excessivo em pouco tempo... Enfim, nós acabamos diagnosticando deficiências de nutrientes importantes, como eu já, uhum, tinha colocado, o zinco, o cromo, que você pode tratar esse paciente, inclusive porque às vezes aquele paciente não consegue atingir a cota dele diária, uhum, com suplementação. Mas isso o paciente tem que entender que o ritmo de vida dele não está... condizente com a quantidade de coisas que ele precisa comer, mas não em quantidade em termos de quantidade calórica, mas em qualidade. Perfeito. E você observar como está a alimentação daquele paciente e equilibrar aquela alimentação para o que ele tem do dia a dia. Uhum. Que tipo de trabalho ele tem? Faz esporte? Quais são os estresses que ele vive no dia a dia, né? Uhum. De sair, uhum, cedo de casa, de ter filhos. Então, você precisa buscar um equilíbrio na vida desse paciente. E tudo isso a gente pode prevenir, uhum, para que não chegue a uma doença mais crônica e mais difícil de ser tratada. Verdade. Né? E uma compreensão legal que é importante a gente ter é o quanto a alimentação, ela dá suporte para o nosso estilo de vida. Sim, dá suporte, né? Ela dá suporte para o nosso estilo de vida. Pessoal que corre, que às vezes tem que comer massa antes da corrida, né? Tem uns negócios assim. Mas, de fato, a alimentação, ela dá suporte para o nosso estilo de vida. E isso a gente tem que levar a sério, né? Tem. Levar a As sério, pessoas estão muito voltadas ao consumo excessivo, uhum, de carboidrato, porque a gente está, uhum, numa população... A gente tá vivendo uma cultura em que a alimentação está muito, muito calórica e essas calorias vêm dos refinados, vêm da industrialização dos alimentos, uhum, né? Alimentos muito processados, excesso de cafeína, algumas pessoas se prendendo ao álcool para melhorar dessa fadiga. Uhum. Eu comento sempre com os pacientes que ele tem a falta de energia. Uhum. Então, por que falta energia? Ele quer comer mais. Algumas pessoas vão muito nos doces, outras muito no salgado, mas a necessidade desse comer a mais do carboidrato, da gordura, daqueles alimentos que atraem, como se fossem acalmar, uhum, né? essa dor deles. Que eu estou dizendo é o seguinte, a gente não pode separar nada no universo, eu não conheço nada separado. Mas o que a gente bate muito na tecla, até eu sou especialista em dinâmica humana, de como a pessoa funciona, é o seguinte, você só vai modificar se você mudar o sistema de crença. Isso. Eu estava explicando para a Celeste, é o seguinte, quando você está com esses hormônios desequilibrados, é isso que eu quero, uhum, deixar aqui como novidade de 2018, quando você está com cortisol baixo,
Quando você está com testosterona, baixo. Quando você está com insulina, alto. E quando você está com um hormônio chamado leptina alta, mas ele não entra lá no cérebro para dizer que ele já comeu, uhum, esses quatro, você vai ver a pessoa inflamada. Ou seja, tanto homem como mulher. Testosterona, uhum, é um hormônio masculino e feminino, uhum, que vai se falar muito dela em 2018. Você vai ver a mulher com uma cintura parecendo uma maçã e você vai ver aqueles homens pensando que é barriga de chope. Não é. É desequilíbrio desses quatro aqui. Insulina alta, testosterona baixa, cortisol baixo, porque, uhum, depois de muito, uhum, tempo ele fica baixo. Aí ele entra num ciclo vicioso. Álcool, açúcar com gordura, açúcar, inflamação, remédio e desânimo, tristeza, desesperança, que é tudo que eles querem. Vamos falar um pouquinho desses sintomas da fadiga adrenal, né? Porque a gente já citou aqui cansaço, esse desânimo diante da vida, mas não é só isso, né? Quais são os sintomas principais que, de repente, o nosso telespectador está acompanhando e diz assim, não, ó, cansado eu estou. Dificuldade de levantar, eu estou, mas só isso aqui já caracteriza? Não, olha só, um sintoma muito comum é levantar antes do despertador ou interromper o sono de madrugada. Uhum. Quando a gente trata, eles melhoram, eles agradecem, eles ficam apaixonados lá pelo tratamento. Consegue dormir. Então bacana. Já tem aqui, acorda durante a noite, aí ele... Antes do relógio, ele desperta. Se ele for para o trabalho, ele vai ficar enchendo a moinga de café e pão com manteiga, que é o que dá para comprar. Aí ele tem um sono absurdo entre 7 e 9 horas, uhum, da manhã, mas normalmente ele já está no trem, no metrô, no BRT, uhum, no carro, engarrafado. Aí chega depois do almoço, ele sente um vazio enorme. Que, na realidade, ele não está com fome, ele está com falta de energia. Falta de energia. Nós gravamos vontade um vídeo de comer. Agora mostrando que o açúcar, ele inflama todas as células que cuidam do neurônio. São, uh-huh, 19 células para cada neurônio. Uh-huh. E o açúcar, ele inflama as células de gordura, que são glândulas, que produzem 200 hormônios inflamatórios. A gente falava em 64, foi para 76, agora são 200. Aí fica um ciclo. Aí mais sintomas. Eu falei que 50 hormônios da suprarrenal. Tem um chamado pregnenolona, que nem existe. Pregnenolona é o hormônio que dá a concentração, a atenção, a coordenação motora, a memória. Uh-huh. A pessoa não está com problema de memória, ela está com problema de atenção. Ela está com problema na circuitaria cerebral por falta do hormônio adrenal. Eu pensei que os endócrinos fossem ficar felizes, os psiquiatras fossem ficar felizes. Por quê? Porque se tratar a fadiga adrenal, uhum, a pessoa melhora de um todo, porque a causa é a mesma. Legal, legal. E a fadiga adrenal, ela pode afetar qualquer pessoa em qualquer idade ou existe uma faixa etária mais comum, mais propícia? Então, eu acredito que o doutor Álvaro concorde comigo. Eu trabalho com público infantil e adolescente. E eu vejo sintomas nesse sentido com esse público. Eu atendo crianças que têm alteração já no cortisol, que chegam para mim encaminhados por um endócrino que já tiveram alteração nesses hormônios. E são crianças que estão desenvolvendo obesidade na faixa etária de 7, 9 anos. Uhum. Só para complementar a tua informação, como é que sistema? Eu pego crianças, porque temos praticamente só isso. Aí vem aquelas crianças com aquela gordura toda em dobrinha, tudo inflamado, que usam muito produto industrializado. Muito produto. Sabe o que tem dado? Sabe o que tem dado, uhum, nos exames dela? Testosterona zero. Zero, zero. Insulina alta, testosterona zero. Aí você pede o exame de saliva, o cortisol daquela criança já está lá embaixo. Já está lá embaixo. E com o cortisol baixo, vai acabar com a imunidade, você vai ter tudo que é doença autoimune. Aí você vai tratar o efeito, você não vai tratar a causa. Ah, uh-huh. Isso aqui é uma coisa de saúde pública. São situações, inclusive, de crianças que às vezes têm um diagnóstico voltado para deficiência. Por isso que eles não aderem a nenhuma dieta. Na educação. Às vezes, uh-huh, a escola encaminha essa criança para um tratamento psicoterápico, para uma psicopedagoga, porque a criança está com déficit de atenção. E a coisa está acontecendo muito mais profundo do que
aquele problema ali na atenção dela, né? Ela realmente está com déficit de atenção, mas não necessariamente porque ela tem algum tipo de problema, né? Ela está, às vezes, com uma alimentação deficiente. Ela já pode estar com uma alimentação deficiente, exatamente. Eu dei um exemplo aqui num programa que era até sobre andropausa e menopausa, no seu programa, que era como se fosse você dormir, aí um vizinho seu colocasse aquele super bonde em todas as fechaduras da sua casa. Então, quando você tem aquele estresse crônico, ansiedade crônica, e você se alimenta mal, você vai inflamar os receptores, que são as fechaduras. A maioria dos hormônios, eles atuam se ligando às fechaduras. Se as fechaduras estão entupidas, como no cérebro, aí a criança vai ter falta de motivação, falta de atenção, falta de interesse, não vai ter vontade de fazer exercício, não vai aderir à dieta. Entendeu? Então, é um ciclo que poderia ser evitado se tivesse um foco na causa. Mas existe um interesse na doença. É verdade. E eu fico imaginando que a gente está falando aqui de crianças, né? E que também adultos, né? Adultos numa faixa etária todas de trabalho, todas as idades. Idosos que muitas vezes acabam passando o dia de cafezinho, café com leite, pão de não sei o quê. E tal, né? Porque é uma alimentação. Aí o processo inflamatório não para. E isso pode, com certeza, acelerar muitas doenças, né? Da velhice. E prejudicar mesmo a qualidade de vida. Como diz um partido político italiano, não é falta de conhecimento, é falta de vontade política. Vontade política de fazer. A gente vai para o intervalo mais uma vez e a gente volta já já. Vamos pontuar um pouquinho, acho que já está colocado, mas só para a gente chamar a atenção para a causa e como que a gente faz para cuidar disso. Que tipo de alimentos podem ajudar de uma maneira geral, a gente a manter um equilíbrio alimentar e cuidar dessa questão da fadiga adrenal. Tá legal? Vamos para o intervalo. Cabeça para cima. É isso aí, gente. Cabeça para cima. Cabeça para cima é como a gente quer ver você o tempo todo, em todos os dias da sua vida. E para a gente estar de cabeça para cima, a gente precisa estar bem. Tá bem no corpo, tá bem na alma, tá bem no espírito, né? E a gente está vendo o tempo todo como é importante a gente ter uma boa mente, um bom processo de tomada de decisão, como a alimentação é importante para tudo isso, né? E como que nós somos seres integrais, não dá para separar esse negócio, né? A nossa cabeça, a gente pensa e a forma como a gente pensa vai se refletindo no nosso dia a dia e o conhecimento, ele é fundamental. E eu fico, louvo a Deus e agradeço muito pela presença sempre de vocês, especialistas aqui, que nos ajudam a ter informações e a pegar essas informações para poder jogar no nosso dia a dia e melhorar a qualidade de vida. É verdade que muitas vezes a gente fica lá, né? Sabe o que tem que fazer, mas não consegue fazer, consegue mudar esse ritmo e isso é fundamental. Fadiga adrenal, uma doença aí importante, aí que a gente está vendo muito presente em tantas pessoas. Os sintomas, eles, a gente começa a conhecê-los aqui, apresentados por vocês. A gente já viu que o estresse, né, estilo de vida é um forte causador. Mas o que mais que causa isso? As crianças, elas ficam submetidas a esse estresse também? Ficam, né? Ficam. Isso está geral. As causas, vou falar rapidinho. Mas antes de falar as causas, deixa eu te dizer um resumo aqui, que é aprendizado e repetição. Eu gravei um vídeo para não ter que ficar repetindo um por um. Os meus clientes, né? Aí entrou um cara lá e falou assim: valeu, doutor, muito obrigado. Falou e não disse nada. Aí eu falei assim pra ele, botei lá, aí vi que era um perfil falso, eu botei assim: pô, gratidão, meu anjo. Aí eu botei assim: é isso mesmo, sem esse hormônio, nada funciona no organismo. Sem esse hormônio, nada funciona no organismo. E resumindo, o desequilíbrio, para começar a tratar, são quatro hormônios: equilibrar a insulina, equilibrar o cortisol, nem alto nem baixo,
normalizar a testosterona, diziam que aqueles barrigudos não se dava testosterona, eles são barrigudos porque estão com a testosterona lá no pré-sal. Mas não adianta dar testosterona se não corrigir os outros dois. E um hormônio chamado leptina. A leptina, ela está alterada por vários fatores. Agrotóxico está alterado por metais pesados, está alterado pelo açúcar, pela apneia do sono, pela própria ansiedade. A gente veio do congresso, eu vim de um monte de congresso, todo mundo só fala nisso. Aí ele dizendo assim, se você fica ansioso ou estressado, você já mudou as bactérias intestinais todas. Aí daí tem que usar os fitoquímicos, os polifenóis, o óleo de coco, etc. Mas deixa eu te falar, por que que você é a primeira pessoa que eu conheço que já faz esse tratamento de adrenal há muito tempo? Porque eu vim aqui, você dizia assim, não deixa nada disso entrar no seu coração. Aí eu aprendi isso com você, botei na minha vida e minha vida melhorou muito. Não deixa entrar o medo no seu coração. Por quê? Porque o coração, ele manda no cérebro. Então, o coração não sente medo. Quem sente medo é o cérebro. Quando você coloca essa percepção, cuida do teu coração, que eu escutei várias vezes você falar isso aqui, cuida do teu coração, você tira o medo do cérebro. Agora, tu tem que repetir isso. Mas para repetir, você tem que acreditar. Principalmente boa notícia e informação de qualidade. É que a própria Bíblia que ensina isso para a gente. Sim, mas eu aprendi aqui. Sobre todas as coisas que você deve guardar, guarda o teu coração. Agora porque mesmo, parceiro, é dele que procedem danado, todas as saídas da vida. Eu falei, não, tomei Rivotril, estou aqui. É isso aí. Coração fortalecido. Então guarda outra. Você já guardou essa que a gente tem que guardar o coração? E outra que a gente tem usado muito é, traga a sua memória aquilo que pode te dar esperança. Enche a tua cabeça esperança, de coisa abertura, boa. Opa. Esperança. Esperança, né? Abertura, coisas, espaço, coisas, espaço para aprender. Então, porque pronto, se você não tiver espaço e gratidão, você não vai aprender nada. É isso aí. Entendeu? Enche a cabeça de coisa boa e aí isso flui melhor. Tá, né? Vendo como é que você é especialista em tratar? Vou encaminhar tudo para você. A gente libera um pouco esse estresse do dia a dia, essa questão toda, né? Bebi até a água da Celeste. Então, as causas mesmo, né, da fadiga adrenal, é essa coisa dos hormônios, intoxicação, como você já colocou. A percepção da falta do sentido de segurança, a percepção da falta do poder, da potência. Potência, pagar tuas contas, pagar a escola dos teus filhos, ter a sensação que você vai chegar em casa inteiro. O excesso de notícias ruins cria uma espécie que a gente chama de meme. Esse meme, ele gruda no hipocampo. Hipocampo fica acima da hipófise. Aí ela dispara a CTH e mantém aquele cortisol. Sai da televisão. Sai da televisão. Não, fica na Boa Nova. Sai da televisão, programa, fica na Boa Nova. Televisão é aquela que dá, só desgraça. Aqui é só boa notícia. Ele tem dificuldade de receber. Quando sai da televisão, das coisas ruins. Sim, eu entendo. E fora a poluição ambiental. E mais os conflitos, né? O conflito do dia a dia. Hoje em dia. Quando a gente fala dessas causas, eu justamente falo sobre isso. Não é viver alienado, não perceber o mundo que a gente vive, porque realmente as coisas estão aí acontecendo e a gente não tem que ficar alienado. Mas buscar por coisas positivas, que foi o que você colocou. Que abrir a mente para coisas positivas, que as coisas têm solução, que a gente vai conseguir. Às vezes está vivendo um problema muito grave. Às vezes a gente está vivendo um problema muito grave. E isso gera ansiedade, estresse, a adrenalina está lá em cima. Você fica aquele momento de, o que o doutor Álvaro falou, que é super comum, o paciente acorda no meio da noite e fala para você, eu não consigo mais dormir. E quando dá 7 horas da manhã que me dá sono, eu tenho que sair para trabalhar. Eu não posso mais dormir naquele horário, passa um dia cansado, desgastante. Então, assim, você tem como solucionar isso em conhecendo essas causas. Conhece o que está desencadeando aquilo ali, então vamos tratar. Tem tratamento? Tem. Então, existe a busca pela medicina, vai no endócrino, faz os exames específicos, busca qual é a causa daquele problema e vamos tratar. Existe a suplementação, modular os hormônios, existe a alimentação equilibrada, qual é o teu estilo de vida, o que, que você precisa comer para tratar aquilo ali. No caso das crianças, eu falo muito sobre tratar a família, porque eu não vou cuidar daquela criança, eu vou cuidar de como é a rotina daquela família, como que eles lidam com a alimentação daquela criança, que importância que eles dão na formação daquele corpo. A criança está crescendo, está desenvolvendo, está formando novas células. Então, como essas células estão sendo formadas?
Então, aquele dia a dia corrido, que dá o dinheiro para comprar o lanche na escola, que não está com atenção à alimentação de casa, acaba usando muito industrializado. E aí entra nessa questão de que a gente tem a alimentação riquíssima em carboidrato refinado, a gente tem uma alimentação super industrializada, né, com alimentos ultraprocessados, e a gente tem uma alimentação... É mais fácil no supermercado pegar da prateleira E colocar no micro-ondas para aquecer só aquela comida. Então, assim, a gente acaba trabalhando com aquele paciente, a importância desse tratamento, corrigindo os maus hábitos. Uhum. Né? É aí que vem um lance que a gente aqui fala sempre nisso, tem que fixar isso, nada é separado do universo. E o que acontece? O paciente já está com o cérebro dele tão inflamado que ele não consegue fixar aprendizado, ele não consegue prestar atenção, ele não consegue mudar paradigma. Eu vim aqui e falei em 2014 uma coisa que é o assunto do momento em endocrinologia e obesidade, que é CPF, ou seja, cérebro pré-frontal. Uhum. Eu vim aqui com o Alan, que tinha emagrecido, emagreceu ainda, 130 quilos, ele mantém. Uhum. E cérebro pré-frontal é o assunto. O cérebro pré-frontal é esse cérebro que conscientemente planeja, decide, foca, olha soluções. Eu digo sempre para eles assim, qualquer problema, e vou dar um exemplo, qualquer problema tem que ter pelo menos 5 soluções. Ah, eu não consigo mudar. Ah, eu não consigo aprender. Ah, o culpado é o outro. Ah, eu estou sofrendo, sou uma vítima. Então, eles ficam ali. Aí a gente disse assim, então se manda. Agora tem uma solução nova, que é você olhar do andar de cima. Uhum. Andar de cima, dei uma solução aqui. Se você entende, sabe cientificamente, que o coração é mais forte que o cérebro, e se você fortalece o teu coração e não deixa entrar o negativo, você domina o teu cérebro. Ah, eu não consigo, não consigo. Eu pego um monte de nota de banco imobiliário e eu coloco assim na frente da menina. Você não consegue emagrecer? Eu te dou 10 mil dólares por semana para você emagrecer. Nem a cifra, então pode ir embora. Porque cientificamente, 10 uhum. mil dólares poderia por semana motivar. Produz tanta dopamina que você para de... Cientificamente, isso é cérebro, o congresso de cérebro, emoções e mente, uhum. o último. Cientificamente, eles provaram. 10 mil dólares por semana, o cara não usa heroína. Você para de dar os 10 mil dólares e volta a usar o dinheiro. 10 mil dólares por semana, todo mundo emagrece. Motivação, né? Mas motivação. Onde está a motivação? Eu sempre coloco... O doutor Alvo falou sobre uma situação, né? Que eu uso o termo desculpismo. Né? Aquela coisa, chega no nosso consultório, né? E fala assim, eu não consegui fazer a dieta esse mês porque teve o aniversário da minha mãe. O aniversário da mãe foi um dia do mês. Uh-huh, uh-huh. E a pessoa teve a desculpa de não se envolver. Então, eu falo, a mudança tem que vir de dentro. Você precisa querer mudar. Uhum. Estilo de vida. Eu não consigo fazer caminhada, eu não gosto de academia. Peraí, então vamos buscar o que você gosta, o que te dá prazer. E aí, o nosso trabalho é direcionar esse tratamento. É dar o suporte para que o paciente, ele mesmo, busque a solução dele, porque tem que vir de dentro, uhum, tem uhum. que querer mudar. Uhum. Ele precisa saber qual é o tipo de exercício físico que vai dar prazer, ele precisa inserir aqueles alimentos que a gente pontuou como importantes no cardápio dele no dia a dia. A gente direciona isso, a gente facilita, a gente ajuda a planejar, a organizar a rotina. Então, assim, tem que querer essa mudança, ele tem que querer isso. E vem do coração. Uhum. Eu tenho que cuidar do meu corpo, eu tenho que cuidar da minha mente, então eu vou querer mudar. Uhum. Muitos pacientes conseguem vencer isso, uhum. mas tem que vir esse querer. Uhum. E isso a gente consegue direcionar também, porque como o doutor Alvaro falou, nós profissionais de saúde estamos aqui para dar essas informações e despertar através de um programa, através das nossas redes sociais, a gente despertar essa vontade do paciente de mudar. De perceber que não está bem, né? Kátia, o que você está colocando realmente tem, né? E que vocês têm colocado o tempo todo. O doutor Alvo sempre fala isso aqui, né? Essa questão da gente ter domínio, ter querer, né? Querer mudar, querer buscar a mudança, desejar a mudança. Que infelizmente... E que depende efetivamente da gente, porque o que o outro pode fazer é orientar, é informar,
é alertar, direcionar, mas nunca vai poder fazer pela gente. É. Né? Só a gente mesmo é que consegue. Como os gregos fazer falam pela assim, gente. Tudo tem que ser escolha. Então, eu escolho assim, o que, que eu quero? Ter poder sendo uma vítima, porque o vitimismo, ele dá poder à pessoa. Por isso que a pessoa não quer largar o vitimismo. Então, eu tenho que largar o vitimismo e acreditar numa informação científica que o meu coração, ele manda no meu cérebro. Isso é científico. Agora, guardar o seu coração, você está falando sempre aqui. Uhum. Então, guarda o teu coração e não deixa entrar o vitimismo. Um bom passo. Uhum. Aí você agiu no CPF, você mudou o CPF. Uhum. Aí, em vez de você ser controlado pelos fatores externos, você tem uma influência nos fatores externos. E, na verdade, o vitimismo nada mais é do que isso, né? Você colocar o problema sempre no outro e não se considerar um agente de solução. Então, poder. Eu não posso, coitadinha de mim, eu não posso, só o outro que pode. Ah, não, eu não consigo mudar, eu não consigo mexer na alimentação, eu não consigo fazer exercício, eu não consigo. Então, eu não consigo por quê? Porque, né, aí a gente vai colocar a culpa no mundo. Na hora que a gente entender que não, pera lá, eu sou o agente, eu posso mudar. Então, eu quero mudar. E aí a gente começa a promover essa mudança, inclusive vencendo a fadiga adrenal, né? Que está aí consumindo tantas pessoas. Porque você mandou o coração travar o medo, seca a suprarrenal. A gente do processo. Gente, eu tenho que ir para o nosso último intervalo. O tempo acabou, já estourei o meu tempo. Então vamos para o intervalo. Tantos anos engasgado com isso. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Isso aí, queridos, a gente aqui hoje, né, falando sobre a fadiga adrenal, impressionante como fatores importantes que a gente precisa conhecer, né? Quando a gente conhece, a gente consegue trabalhar o problema e efetivamente vencer o problema. E os nossos especialistas estão falando muito aqui nessa questão da gente perceber, da gente mudar, da gente tomar a decisão. Essa semana eu ouvi uma frase, eu nem sei se eu já falei em outro programa aqui, mas não importa. A gente vai falando e vai fixando as questões, né? Que diz o seguinte: quem não muda de ideia não consegue mudar nada no mundo. Então, a gente tem que começar por aí, tá bom? Se você acha que não consegue mudar nada, você está precisando mudar de ideia. Está precisando mudar de ideia. Queridos, a gente está aí caminhando mesmo para o final do programa. Eu já queria agradecer a presença, a participação de vocês aqui. Informações excelentes e preciosas, né, sobre essa questão. E queria abrir esse espaço aqui final para a mensagem final de vocês, orientação final, recadinho final de vocês para o nosso telespectador. Primeiro as damas. Obrigada. Quero agradecer muito a presença aqui no programa. Eu acho que informação é sempre muito bem-vinda. E aí vou deixar um recadinho aqui para os telespectadores com relação ao hormônio da felicidade, né? Todo mundo fala sobre a serotonina, de quanto ela é importante na vida da gente. E aí incluir alguns alimentos, eu vou deixar uma dica aqui, como o abacate, a banana. No dia a dia da pessoa, o próprio cacau, né, que hoje a gente já tem a possibilidade de consumir aí um chocolate 70%, não precisa ficar com sentimento de culpa de estar consumindo chocolate, obviamente que tudo com muito equilíbrio, mas tentar aumentar um pouquinho de serotonina no dia a dia também, para ajudar a ter dias mais leves e mudar a cabeça. Vamos lá, vamos mudar e com vontade mesmo de melhorar a qualidade de vida. Porque muito obrigada aqui. Só vale a pena a gente viver, se for para viver bem, né? A gente viver para viver, ó dia, ó vida, ó azar. É. Qual é, né? Qual é? Procura um especialista que vai ajudar a dar essa virada e ganhar qualidade de vida, não é mesmo? Obrigadíssima pela sua presença aqui conosco. Eu que agradeço. Doutor Álvaro. Nem um minuto, ó. Quando eu vim para cá, eu falei assim, que eu botei o Tico e o Teco em sintonia para poder falar coisa com coisa. Então, Tico e Teco estão aqui. Primeiro, a única coisa constante no universo é a mudança. Relaxa e muda. Segundo, a gente tem que deixar de ser vítima para se sentir no poder e a gente trocar o vitimismo por informações de qualidade e consciência. Agora deixa eu só dar um macete de 20 segundos para quem quiser acabar com a fadiga adrenal, uma ferramenta. Ferramenta é assim: está com fadiga adrenal, fecha os olhos e diz assim: ô corpo, isso aí está leve ou pesado? Aí o teu corpo vai dizer: pesado.
Se você se sentir pesado, você aperta um botão número 6 e diz assim, devolvo isso para o universo porque não é meu. Aí você vai ficar leve, não acredite, experimente. Ficou leve, isso é um exercício do CPF. Aí você ficou leve, você pergunta assim, o que eu não estou fazendo que se eu fizesse eu mudaria meu estilo de vida? Beijo cheio de ocitocinas. Aí, maravilha, é isso aí. O que que eu estou fazendo? O que eu não estou fazendo que se eu fizesse eu mudava meu estilo de vida? Isso é um CPF. É isso aí, uma excelente pergunta aí que pode trazer uma enorme mudança, com certeza. Né? Mais uma vez, muitíssimo obrigada pela presença e orientações de vocês. Obrigado. Tá bom? Obrigada a você também que está aí com a gente. Está aí, olha, a gente está fazendo a nossa parte. Faça a sua. Vamos mudar para melhor. E a gente termina o programa com Marcelo Nascimento cantando para a gente. Paz. Da segunda casa será maior que a da primeira. Jesus vai dar em dobro o que você perdeu. É só acreditar que o nome santo de Jesus é poderoso para fazer.